Oi, gente, o vídeo de hoje é vídeo de resenha dos perfumes da Zara. E eu vou fazer desses três aqui, que são lindos, né? A cor deles eu acho muito fofas, que é o Tuberose, o Femme e o Twilight Mauve. Mas antes de começar o vídeo, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, seja muito bem-vindo. E se você não me segue ainda lá no Instagram, me siga, que é Angélica Martins Blog. Lá tá tendo muitos vídeos bem legais também. Então, eu vou começar com o Tuberose, que é esse rosa aqui, super lindo. Ele é um eau de toilette. Ele é um perfume que realmente tem a tuberosa, né, como carro-chefe. Ele tem uma saída fresca e frutada, mas essa saída ela não fica assim por tanto tempo, tá? Vai logo dando lugar à floralidade. Ele tem uma baunilha de fundo, né, que deixa o perfume mais cremoso junto com a tuberosa, mas o que eu sinto aqui é um perfume com uma característica mais leve, né? Ele não chega a ser tão bombástico. Essa tuberosa, ela não é tão, até que diria um pouco datada, ela não é assim, porque muitos perfumes que têm a tuberosa bastante evidência, a gente sente aquele floralzão, né? Aquele floral branco bem evidente. Eu sinto ela mais sutil, mesmo sendo o carro-chefe da fragrância, eu sinto ela com mais suavidade. Eu diria que realmente é um floral amadeirado, né? E que com a evolução fica bem cremoso. O desempenho desse perfume na minha pele foi um desempenho mais mediano. Eu sinto ele bem presente logo na primeira hora, mas depois vai ficando mais suave com o tempo. Na fita olfativa, eu sinto ele mais potente, tá? Eu sinto ele mais forte e mais cremoso até com a evolução. Na minha pele, eu já sinto ele mais suave e vai perdendo essa potência da primeira hora, sabe? Então, realmente uma fixação ali de mais ou menos umas 4, 5 horas na minha pele, mas de mediana até um pouquinho mais pra fraca. Então, esse foi o Tuberose. É assim que fala, gente. Me corrijam aí nos comentários. Bom, passando então pro Femme, que tem esse frasco amarelinho fofo demais, que até acho que engana um pouquinho assim em relação ao que a gente vai encontrar aqui dentro da fragrância. Ele também é um eau de toilette, e ele tem a flor de frangipane e a peônia, né? Logo assim de saída, tem bergamota também, que dá até um toque mais fresco na saída do perfume. Tem a orquídea e o heliotrópio, tem baunilha, muita baunilha, e a fava tonka, que dá um toque até mais amendoado para a fragrância. Ele tem notas amadeiradas, tem almíscar branco, dá realmente, ele tem um toque almiscarado, e ele é um perfume bem cremoso. Ele sai assim um pouco mais cítrico, né? Mais fresco, eu diria. Ele não é nem tão cítrico na saída, mas ele é mais fresquinho. Mas ele vai evoluindo para essa cremosidade, para esse toque amendoado, né? Essa baunilha e a fava tonka vão aparecendo bem, né? Que realmente vai indo para esse toque mais amendoado. E ele é bastante similar ao Hypnotic Poison. Eu sinto ele bem próximo do Hypnotic Poison mesmo, o tradicional. Mas é como se fosse uma colônia até do Hypnotic Poison. Uma coisa assim mais leve, né? Não tão bombástico como é o Hypnotic Poison, né? Um perfume bem presente. Aqui não, aqui eu sinto ele mais leve. Mas você sente essa similaridade com o Hypnotic, sabe? Então eu consigo usar, por exemplo, ele em dias mais quentes, consigo usar ele no dia a dia até, tá? Seria como se fosse realmente ali um, nem um eau de toilette, tá? Mais uma colônia mesmo do Hypnotic Poison. Achei ele bem gostoso e bem confortável. Se você gosta assim do Hypnotic e acha ele muito forte, né? Eu acho que você vai gostar dele por ele ser do Femme, né? Por ele ser mais leve e mais confortável. Passando pro Twilight Mauve, que é esse lilazinho aqui. Ele também é um eau de toilette. O Femme, o amarelinho, também é um eau de toilette, tá? Ele tem a maçã, a bergamota e a groselha preta de saída. Ele tem notas florais, né? O corpo floral. Ele tem o âmbar branco, tem o cedro. Ele tem
um frescor assim, bem evidente logo na saída, mas é um frescor assim que eu diria bem bombástico até. Para vocês terem uma ideia, eu acho o Twilight Move mais presente do que o Femme. Embora o Femme seja similar ao Hypnotic Poison, que é um perfume bem bombástico, eu acho que ele fica bem confortável, né? Justamente por ele ser mais levezinho, né, do que o Hypnotic. O Twilight Move, ele é bem similar ao Be Delicious, né? Mas ele, não é que ele seja mais forte, gente, mas ele tem uma saída mais explosiva. Mas ele também vai ficando mais suave com o tempo, mas pelo menos na minha pele, ele fixa mais do que os outros dois, né? Ele é um perfume mais fresco, ele tem essa nota de maçã, né? Presente, a bergamota, ele fica mais presente na minha pele. Eu acho até que esse toque mais, um pouco mais seco, né, do cedro, dá uma avivada mais para a fragrância, né? Eu sinto bem isso nele. Eu sinto um perfume fresco, mas com um toque mais seco. Então é isso. Foi isso que eu senti em relação a esses três perfumes. Esse aqui, realmente, eu não sei se ele se parece com algum, se ele tem alguma referência olfativa, né? Provavelmente tenha, eu que realmente não conheço. Se vocês conhecerem, deixa aqui embaixo nos comentários. E os outros dois, Hypnotic Poison e o Be Delicious, tá? O meu preferido deles é o Twilight, né? Eu acho ele uma delícia e realmente bem parecido, mas o Femme também é uma delícia. Na verdade, são três perfumes completamente diferentes, né? De fragrância, assim. Esse daqui, bem mais floral, com esse toque mais cremoso, né? O Hypnotic não, gente. O Femme, mais amendoado, cremoso também, mas ele é mais sensual até, né? E o Twilight, que ele é mais fresco, né? E com um toquezinho até um pouco mais seco de fundo, né? Esse toque seco que eu sinto nele é mais o fundo, mais na secagem da fragrância. Então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E a gente se vê então no próximo vídeo. Tchau, tchau!